Fala aí, galera, Nightwolf aí, mais uma vez com vocês, trazendo mais um novo jogo no canal. Dessa vez, um RPG que me pegou de surpresa, que nem o Shined Echoes ano passado. Esse aqui é o Sea of Stars. Estamos aqui com a versão demo para conferir, e pelo que eu vi aqui, esse jogo aqui pode se tornar um dos melhores RPGs do ano, belezinha? Então vamos aqui conferir o início de gameplay, deixa um gostei que ajuda muito e bora pro vídeo! Sea of Stars tem dois protagonistas, escolha quem vai liderar o grupo. Valera. Trilha do caminho da deusa guardiã Luana. Deus guardião Solen. Sol e lua, né? Algo assim. Vou pegar a mina, mano. Lembrando que é um RPG em pixel art, tá? Muito bem feito. E ele segue um sistema aí de RPG tático. Já olhando assim, já dá pra ver que vai ser magnífico, né? Nevoeiro Ancião. Opa, já comecei? Caramba! Dicas de aventura. A exploração é uma experiência interativa. Você pode se içar ou saltar de quase todas as bordas com A. Você também pode usar A para se agarrar a superfícies escaláveis. Tá, aqui, equipar o personagem. A gente vai poder ter 5 ou 6. Tá, item. Relíquia. Pera aí. Que? Cura automática? Bem. Ah, sim. Meu, o jogo tá muito bonito, hein, mano? Caramba! E, pessoal, quem quiser pode testar a demo aí pela Steam, tá? Dinheiro. Eu não sei, eu sinto que o jogo está rodando em 30 FPS. Eu acho que é o padrão, né? Pra esse motor aqui. Combate? Ah lá, que legal! Habilidade. Projétil de magia lunar que ricocheteia entre vários alvos. Ué, não entendi. Trovão? Ô, louco, que sugada, mano! Luz curativa. Tudo no jogo tem uma animação muito bem feita. Isso é bem importante nesse estilo aqui. Atacar padrão. Vulnerável. Ele dropou alguma coisa aí, dinheiro? Habilidade... Morreu. Mano, como assim? Sugou muito, cara. Não é? E essa roletinha aí? Eu não entendi essa roletinha, galera. Reforço? Ah, olha só. Pra baixo? Já era?
Não, aqui eu volto, né? Eita, Night. Ano passado, pessoal, o melhor RPG que saiu pra mim foi o Shattered Echoes. Mano, aquele jogo foi espetacular. Espetacular. Pegou muita gente de surpresa. Lembrando aí que isso aqui não é a qualidade final do jogo, tá? Isso aqui é uma versão demo, então muita coisa pode mudar e melhorar também, tá? E essa musiquinha nostálgica? Vem na memória os RPG antigo. Muito legal, cara. Batata? Deixa eu ver. Item? Ó, pode ver que ainda nem tem desenho os itens que a gente coleta, ó. A maioria não tem. Pera aí. Detalhe. Ah, a gente vai poder cozinhar. Entendi. Armadura, uma arma, dois acessórios. Isso aqui seria. Abaco? Será que é uma relíquia? Não. Golpes e bloqueios sincronizados bem-sucedidos fazem uma estrela surgir acima do personagem. Recomendado para quem prefere uma confirmação visual. Mais 100 pontos de vida máxima e cura automática de até 75% após o combate. Amuleto da narrativa, para quem quer curtir mais a história, né? Para os que preferem desafios Zen. Tipo zero. Tudo bem. Opa, opa. Ah, lá que bem louco. Após algumas aventuras, nossos heróis chegaram ao litoral. Na cidade portuária de Brisk, uma tripulação pirata prometeu levá-los à Ilha Espectral a tempo do eclipse, com uma condição. Gostei muito do traço dos personagens, viu? Muito. Olha esse cara aqui, que legal. Que muito louco. Olha, tipo um rato habitante. Valeu a ajuda. Bate outro print aqui. Essa personagem parece ser uma personagem de interesse, né? Olha os piratão. Kentan. O acordo é esse. Se não derrotarem o Valtraid na queda de braço, temos algo para ser. Não, para ser recuperado. Depois a gente leva vocês para a Ilha Espectral. Palavra de pirata. Aceitamos. Tá, mas pega leve com o coitado. Da hora. Tipo o tanque do grupo, né? Que personagem estranho, né? Esse aí? Eita merda! Que isso? Legal. LOL.
Devia ter negociado quando teve a chance, garoto. Essa lição é por conta da casa. Laboratório abandonado de um antigo mago. A moeda do pacto de morte-viva? Ué. É um artefato poderoso. Um morto-vivo pago com ela é forçado a cumprir ordens. Ó. Tá, vamos ter que ir para as docas depois. Ué, vem comigo, pessoal? Que? Barca? Como assim barca? Ah lá, que legal. Não, olha os detalhes, galera. Olha os detalhes, mano. Meu. Realmente tá muito, muito bonito. Olha a sombra. Aqui, ó. Ó. Do fogo. Caramba, cara. Bem, será que é por aqui? Tem um mapa? Por enquanto, não. Moleque, eu vou jogar pra zerar. Com certeza, mano. Só espero que não venha tão caro, né? Vendedor? Tampa de pedra? Aumento dele e o cinto. Ninguém tem ainda. Compra um. Então, na verdade, pessoal, isso aqui é um cinto. Opa! Ah, é um cinto. Dois cintos? Por quê? Ué. Comida? Ah, aqui a gente salva. Sabe o que eu lembrei também jogando? É Chrono e Legend of Mana. Eu sinto um pouco da essência. Quem que é esse cara aqui? Pera. Opa, baú. A gente precisa fazer alguma coisa primeiro também, né? Ou é por aqui, ó. Ou é por aqui. Nossa, meu amigo. Olha como que é o sistema aqui de... Caramba, cara, que legal. Olha um dragão. Ah lá, que loucura. Olha. Lago de pesca. Minigame, hein? Como que é? Como que é? Pera, eu não. Eu não sei como que é, galera.
Caramba! A linha vai estourar? Não! Nossa, que hard! Pera. Você pescou uma truta lunar. Interessante o minigame, gostei. Gostei. A missão, eu acho que é aqui. Laboratório do Mago abandonado. Caramba. Eu acho que o mago vai jogar com a gente, quer ver? Ou não? Não, ele não. Então segue o rumo. Opa! Peraí, ali eu consigo subir. Aqui. Parece que isso devia emitir luz, mas está inativo no momento. Quebra-cabeça, né? Peraí, isso aqui a gente pode empurrar? Ah! Haha! Pensando o quê, molecão? Cristal verde. Ala. Peraí, trocar de personagem? Ué. Ué, não entendi. Ah, cada um. Ah, entendi. Descansar. Então a gente pode usar todos os personagens e cada um deve ter alguma habilidade, né, diferente, pra gente interagir com o cenário. Tá, e agora? Mano, que cagada! Que cagada! Ai, ai.
Ah, eu que rebato. Agora entendi. Interessante, você interage com as habilidades, mano. 30? Pô, ele se matou. Ele se matou, velho. Legal. É, habilidade arremesso. Ah, nem adianta, né? Aí eu posso vir aqui? Como que é mesmo? É, RT. Habilidade. Mentira, que da hora. É dinheiro? Ué, como que eu saio? Ah, eu piso aqui. Vem pra cá, vem pra cá. Baú. Ali não dá. Será que é por aqui então? Ah, é aqui mesmo. Pronto. Como que é? Dica de batalha, né? Não! Olha, pior que era isso mesmo. Cristal azul. Aí, nesse caso aqui, a gente precisa voltar, eu acho, e colocar ele aqui, ó. Ou aqui. Ou aqui. Olha só, cada um leva em um lugar. Que legal. Ué, mas isso aqui, como que é isso aqui? Tá, e aqui? Aquilo ali é como se fosse a resistência, não é? Ah lá. Esse símbolo do sol seria o personagem do sol com habilidade? Ah, ela morreu! Não, Night. Pera aí. Caiu, já era, viu? E eu não tenho. Caramba, galerinha. Ué, como que ela voltou com vida? O que aconteceu? Vem. Boa. Item. Geleia. Ah, não, MP, né? Olha a sopa de cogumelo. Todo mundo. Só lua?
Nossa, faltou um. 12. Ah, isso é pra quebrar a defesa deles, né? Olha essa habilidade, que legal. Curti demais, mano. Já vai pra minha lista, com certeza. Que jogão. Já era. Ué. Ah, eu caio aqui, né? Tá certo. E agora? Mano, 4 inimigo. 4. Será que dá? Ué, Knight. Caiu ali, cara. Ah, é a ponta, né? Pode crer. Olha isso. Nossa, errei o time. Que porcaria. Arremesso. Tá, ele tem um ataque pesado, né? Ou esmagante. Eu acho que é esmagante. O carinha aqui do sol, ele tem um ataque de espada. Ai, perdemos aqui, perdemos. Putz, meu amigo. É, Naitão. Será que ainda dá? Eu não jogo, não jogo. E aí, cara? Ele voltou, que cagada. Combo? Não matou. Mentira, meu amigo. Perdemos. Eu achei que ia sugar bem. Porque esse aí, ó, está com 8 de vida. Ah, não, cara. Aqui já era, galera. Só um miracle. Só um milagre agora. Mata esse aqui. Por que que o personagem volta com 30 pontos de vida, hein? Ah, então dá pra ganhar. Será que é porque é a demo? Ué. Tá, um morreu. Caramba. Luz curativa, mas... eu também posso matar esse aqui. Morri, né? Morri. É... tomei um pau, hein, galera. Nossa, mas que jogão, hein, mano. Fiquem de olho. Deixem aí na lista de desejos também. Pode ter certeza que vai se tornar um grande RPG. Belezinha? Então fica essa dica. Mais um jogo apresentado. Comentários aí embaixo. E até o próximo vídeo. Valeu!